A retirada de famílias e rebeldes, que deveria ter acontecido neste domingo na cidade de Alepo e nas localidades xiitas de Fua e Kafraia, foi adiada até nova ordem. O Observatório Sírio de Direitos Humanos informou que a suspensão se deve a um ataque de homens armados a 20 ônibus enviados para a evacuação das localidades xiitas. Neste domingo, os veículos que deveriam entrar em Fua e Kafraia, localizadas na península de Idlib, controlada pelos rebeldes, foram atacados e incendiados por homens armados. O motorista de um dos veículos morreu no ataque. Segundo a organização, o acordo entre os oponentes determinava que as retiradas ocorressem de forma sincronizada, primeiro nestas localidades e depois em Alepo. O Conselho de Segurança da ONU votará nesta segunda-feira sobre o novo projeto de resolução que propõe enviar observadores à segunda cidade da Síria. Segundo a ONU, na antiga capital econômica, restam 40 mil civis e entre 1.500 e 5.000 combatentes e suas famílias.